Sweet FM. Sweet FM. Pessoal, estamos de volta para a segunda parte do programa. Como prometido, temos Delcio Jones, a.k.a. DH, aqui conosco para fazer a apresentação de algumas obras que estão por lançar. Atenção, cenas hot para caraças. Mambo vai arder no Lubizi. Então vamos aqui introduzir com o nosso mano DH. Ele já está em linha conosco. DH, muito boa noite. Boa noite. E a família do Lubizi está aqui para te receber com a Sweet FM. Boa noite, família. Aqui é o Dulce DH, a.k.a. Supremo. Mr. Supremo, ok. Mr. Supremo, já estava a esquecer dessa. Mr. Supremo. Supremo é a mais recente faixa do DH, para quem não sabe, com Bima. Vamos passar aqui, depois da nossa entrevista, vamos passar aqui de certeza. Mas o que nos traz aqui não é as obras anteriores, não são as obras anteriores, mas sim as obras recentes que estão por vir. Já no dia 14, né, DH? Sim, no dia 14, a AID 376 vai lançar uma compilação de duas músicas dos nossos membros, Gabrielson GS e do Mendes. Ok. Então, serão duas músicas relacionadas mesmo à data. Ok. Dia 14. Dia 14. Então, tem a ver com Love e a reticência. Ok, as faixas vão também passar aqui no nosso especial do dia 14. Vão passar aqui, para quem estiver atento. Os links vão estar na descrição junto com o link da nossa emissão. É só bazarem aí nos comentários, vão ver os links das tracks dos membros da Atlanta 366. Isso falamos do Mendes e do GS, né? Sim, exato. E tem mais. Tem mais de certeza. A DH está aqui para falar de muito mais. O que é? Manda aí. Sim, tem, para além do dia 14, no dia 26, no dia 27, o nosso membro Jess vai lançar uma música que conta com a minha participação. O título é Town. Então, espero que vocês curtam a faixa, porque está muito hard. De certeza, pelo que já nos habituaram, com a participação do Mr. Supremo, a faixa deve estar mesmo suprema também, não é? Exato. DH, o people quer te conhecer, não estás aqui só para falar dos teus trabalhos, o people quer conhecer o DH, o percurso do DH, como é de hábito, nós queremos saber todo o historial dos artistas que passam por aqui, o DH não é exceção, porque o DH está a dar o que falar aqui na nossa banda. Então, DH, apresenta-te por favor ao pessoal, quem é o Delcio Jones? Delcio Osney Jones, ou melhor, Delcio DH, comecei em 2012, mas a minha primeira faixa gravei em 2013. Sim, eu fazia parte de um grupo, mas em 2015 aconteceram algumas cenas e eu saí do grupo. Em 2016 lancei a minha primeira mixtape Vício, e em 2017 eu lancei o meu primeiro EP. DH, endireita só aí o telefone, estamos a ouvir com alguns cortes. Exato. Tá, como dizias? Sim, lancei o EP Force, tem 5 faixas. 5 faixas. E conta com a participação de Kenny Jones, DSA1 e do Gabrielson GS. Ok, então a tua conexão com o GS já vem de lá atrás, não é? Sim, exato. Ok, isso é bom, importante. E quando é que o DH começa a ter a notoriedade esperada por todo artista? Eu acho que isso aconteceu depois do lançamento do EP. Ok. A audiência foi maior, acho que as pessoas começaram a ouvir melhor as faixas, ficaram mais interessadas.
E depois surgiu a faixa Chefs, do GS. Então aí foi já a explosão. Foi explosão total, né? Exato. Aqueles trocadilhos que só tu sabes fazer. Yeah. A malta aprecia bastante. Obrigado. Ok. Não tem nada que agradecer. A malta é que agradece por ter aceito o convite, por termos a honra de passar aqui em primeira mão as notícias da Atlanta, não é? Sim. E nós estamos aqui mesmo para apoiar isso, apoiar a causa, estamos aqui a apoiar os artistas. E não podia faltar o DH aqui conosco. Sim. Ok, DH, nós queremos um freestyle agora do DH. Um freestyle. Um freestyle em primeira mão. Vai ser o primeiro da rádio, é que todos os artistas estão a fugir, estás a ver? A capela? A capela, mesmo assim, pode sair. O Daraskill já estava a fugir, disse a capela não sai, deu boi de troques, afinal de contas não fez nada até o final do programa. Queremos ver agora do DH. Tá fixe, então vou começar. DH aqui. Calma, deixa só aqui passar o nosso slogan. Sweet Exato, FM. Sweet FM, DH, cospe. Assim, nessa rádio, a fazer um freestyle do primeiro grupo AP, deu-se o DH para fazer aqui em primeira. E tipo assim, quando entro na New School, alunos fogem, por isso é que eu dou falta vermelha. Exato. Oh, claro, sabes que é o DH. Rappers comigo querem cantar. Antes usavam a bota para me bifar, mas hoje, oh shit. Quando eu pego no beat e sem a capela eu faço. Porque os rappers que comigo querem cantar, é claro que eu barro. E tipo assim, estão tipo umas bitches sem biquíni, por isso um gajo só chega e usa. E eles ainda perguntam, só estou à espera de meter vaselina, querem que o DH introduza. Ih, caramba! DH aqui na Sweet FM. Palmas para o DH, por favor, ele merece. O único que não fugiu, atenção, o primeiro que não fugiu ao freestyle aqui na Sweet FM. DH, nós estaremos juntos em outras oportunidades e farás fora via telemóvel, né? Mas carne a carne, face to face, para fazer mesmo um free daqueles, da regra. E agora, já agora, cospe aqui um bocadinho do trecho da tua parte na música que está para sair. Na música que está para sair? Yeah. É o seguinte, a música é do GS. A música é do GS. Aham. E tipo, não posso deixar aqui algo mais bacana, porque seja exclusivo. Ok. Pá, então, vamos esperar pelo lançamento, não queremos aqui forçar o conteúdo antes do tempo, né? Então vamos esperar de certeza. DH, diz-nos lá essa faixa aqui, Supremo, com a participação de um dos ícones do hip hop na Willa, né? Do hip hop na Willa. Creio eu que o Bima já não é nova escola. Não, já não. Então queremos saber como é que tiveste essa honra, como é que tiveste esse privilégio de ter o grande Bima numa track contigo. Eu acho que tudo começou com uma brincadeira, porque eu comecei a escrever, depois tipo, surgiu a ideia de meter mesmo alguém muito a nível. Comecei a rever alguns contatos, então falei com o Bima. Ok. Acho que depois de 3 dias gravei e enviei o projeto. E ele gravou numa boa. Gravou numa boa, né? O Bima é mesmo aquele rapper humilde. Muito humilde. Daqui a anunciar já, se o Bima estiver a ouvir, eu quero ter o Bima aqui comigo. Já tentei contactar os membros da MSTM, da Mainstream, mas todos off de momento. Não temos possibilidades de entrar em contato. Mas qualquer coisa, nós queremos mesmo um dos membros, nem que não seja o Bima, pode ser o M, pode ser a J Valentino ou o NK, todos os artistas possíveis estejam a trabalhar na Mainstream, pois é uma grande falta de respeito. Estamos a falar de hip hop com grande frequência e não temos os ícones aqui conosco, não é? Não achas? Sim, acho. Então não é por vontade nossa, o pessoal já está aí a criticar um pouco, não é por vontade nossa. Nós tentamos contactar os membros da Mainstream, mas o número que nós encontramos está desligado no momento. Mas vamos fazer os possíveis, nossos esforços continuam para nós termos aqui conosco um desses grandes ícones. DH, então nós vamos ouvir Supremo agora, né?
Pode ser. Vamos ouvir Supremo, de certeza, para terminar a segunda parte do nosso programa. Estamos a finalizar com Delcio DH. Essa aqui foi a nossa entrevista, a nossa perspectiva daquelas faixas que estão para sair, aquelas faixas super ardentes no real sentido. Então, Supremo agora, né? Supremo. Exato. DH, muito obrigado por estar aqui conosco. Não tem nada a agradecer. Muito obrigado mesmo. Nós estamos aqui para isso. Exato. Então, continua com o teu trabalho, muita força, muita garra. Não liga para o que os haters dizem, pois tem sempre aqueles a quererem nos boicotar, né? É isso. Então, no que toca a rap, faz mesmo aquilo que sabes fazer melhor. Não te envolvas em bifes, por favor, deixa disso. Tu tens mal hábito de bifes. Já estou a ver. Eu nem posso estar em bifes com ninguém. Nem pode estar em bifes com ninguém. Estás a falar para muita gente aqui, atenção. Ele não pode estar em bifes com ninguém, atenção. Provoco bem. Ei, não, estás a provocar já. Deixa eu meter a música a tocar. Estás aqui a provocar. DH, estamos a nos despedir. Tchau. Tchau. Sweet FM. Supremo agora aqui na Sweet FM. Coração. Supremo. Delcio DH. Bima. Yeah. Como é que a sua chegou até aqui? Nunca ajudaram, nigga, não esqueci. Outros barraram quando eu pedi. Agora sou mais chato do que tu, como assim? Vão dizer que eu não presto. Vão mandar um monte de textos. Superioridade nos versos. Supremos. Como é que a sua chegou até aqui? Nunca ajudaram, nigga, não esqueci. Outros barraram quando eu pedi. Agora sou mais chato do que tu, como assim? Vão dizer que eu não presto. Vão mandar um monte de textos. Superioridade nos versos. Supremo. Tá mais que provado que o DH é supremo. Eu trabalho sem descanso, por isso não adormeço. Tentam meter medo, só que eu nunca tremo. Subestimaram tanto e disso eu não me esqueço. Superioridade nas rimas, intelectualidade nas dicas. Boca aberta tu ficas, pensamento de Ferrari, mas tô no beat com Bima. Podem falar muito porque eu nunca sinto. Mostro o que sei fazer, nigga, não compito. A tua dama sabe quem é que ele desmonta, ela toca no meu corpo e eu nem sou o Domingos. Supremo no game dessa city, eles sabem. Nigga, eu quero levels, vocês querem ser os que mais batem. Fuck, como é que esse bicho chegou até aqui? Como é que esse bicho chegou até aqui? Mas se eu não desisti, é claro que não é por ti. E há diferente do teu ídolo, faço o que ele não faz. Diferente desses putos que são cópias a mais. Diferente dessa gente, tem real niggas atrás. Perigo nessa shit, estes niggas pedem paz. Como é que esse bicho chegou até aqui? Nunca ajudaram, nigga, não esqueci. Outros barraram quando eu pedi. Agora sou mais chato do que tu, como assim? Vão dizer que eu não presto. Vão mandar um monte de textos. Superioridade nos versos. Supremos. Como é que esse bicho chegou até aqui? Nunca ajudaram, nigga, não esqueci. Outros barraram quando eu pedi. Agora sou mais chato do que tu, como assim? Vão dizer que eu não presto. Vão mandar um monte de textos. Superioridade nos versos. Supremo. Como é que o Wick vocês querem parado? Tá a correr convosco sem algo e sem mix. Como é que o Wick vocês querem calado? É mais falado do que vocês dentro das streets. Me diz como é possível, nigga, ser melhor tanto tempo nesse game e nessas portas. Se quiserem a distância exata, dê-nos luz. Meçam a nossa distância, motherfucker. Nigga, eu sou supremo, pioneiro e misturo com os niggas do pop de elite. Vocês estão perdidos tipo Nemo, bifam vosso ídolo e eu respondo com prints. E a mim da house, esse é o meu território. Tô farto de vos mostrar quem manda aqui. Deviam todos a me pagar impostos. Seus falsos tipo a pulsa de um travesti. Preto fino com cara de bandido. Eu não bifo, eu chifre. Ela toca no meu corpo, cabeça não diz evita. Eu sou o Domingos, cheguei nessa merda sem coro, meu mano. Nunca chupei pilas, nem dei o meu rabo. Então calei eu, respeito o trabalho e façam bem as por melhor de Deus. Como é que esse bicho chegou até aqui? Nunca ajudaram, nigga, não esqueci. Outros barraram quando eu pedi. Agora sou mais chato do que tu, como assim? Vão dizer que eu não presto. Vão mandar um monte de textos. Superioridade nos versos. Supremos. Sweet FM.